Oh, mãe! Oi, minha filha! Que foi? Que racha isso? Desculpa, mãe, eu tô um pouco empolgada. É que meus amigos me chamam pra brincar lá fora. É, quer dizer, na pracinha. É, não, é. Ah, não sei. Eu posso ir? Pode ser, minha filha, mas ó, tome juízo, hein, ó. Mas da próxima vez me avise sem gritar, porque. Tô de ouvido soltar, não sou surda, não. Tá bom, mãe, muito obrigada. Tchau, um beijão. Ó, se eu tiver saudade, eu vou vir correndo, tá bom? Mas eu acho que eu não vou ter saudade, né? Porque eu vou estar na pracinha aqui perto. Tá bom, mãe? Vou ter juízo assim. Tchau. Lá, estou indo. Lá. Tchururu, tchururu. Oi, amiga. Tudo bem com você? O que você quer fazer hoje? Tudo. Por que que você me chamou aqui? Ai, eu queria te falar um negócio, sabe o quê? Ai, é o quê? Eu tô muito ansiosa, eu sou muito Olha ansiosa. aqui, a gente vai ter um concurso de desfile que a gente vai. Lá no campo, não é mesmo? É, a gente vai passear lá Lá no no campo. campo. Que a Vai gente ser um desfile. vai ser lá no campo. Ai, eu tô muito ansiosa, tá? Tchau, era isso mesmo? Só isso? Só isso. Ah, tá, vou Bora voltar a brincar. falar pra minha Bora mãe. ficar brincando por enquanto, depois. Ai, não, já tá entardecendo. Eu Tudo preciso ir bem. pra minha mãe. Tchau! É hoje. Hoje? Brincadeira, é amanhã. Tô muito Bem ansiosa. Tchau, tarde. até amanhã. Ó, me Tchau. liga, hein? Mãe, eu preciso te contar uma coisa. Ixi, o que é que foi agora? Essa menina é escandalosa mesmo, hein? Nossa, até larguei a vassoura pra tudo quanto é canto, porque é um grito, parece que é. Nossa, não sei nem falar. O que é que foi, minha filha? Pode falar. Mãe. Mãe. Fala logo, minha filha. Para de gagarejo, eu, hein? É, gagarejo, eu não fiz faculdade, sabe? Eu não estudei português, né? Sempre chamava em inglês, não sei se foi. Mãe, você deixou pra pracinha, né? Aí eu fui na pracinha. Aí a minha amiga queria falar um negócio comigo. Aí. Ela falou bem assim, que vai ter um concurso lá no campo, lá naquele campo lá famoso e não precisa pagar, quer dizer, ah, não sei, eu não. Aí ela falou que vai ser amanhã, mãe, eu posso ir, por favor, mãe, é meu sonho participar do desfile, essa é minha oportunidade se tiver dinheiro, mas é barato, eu acho, é de grátis, minha filha, ó, sabe que a filha não tem dinheiro nenhum, nem um centavo, ela quer, um centavo é pra tentar, mas não é muito fácil, mas, ó, aqui, ó, se for de graça, pode ir, tranquilo, mas tome juízo, mas. Sabe que. Ah, não sei. Você vai encontrar com a sua amiga lá pra ela te vestir, porque aqui não tem roupa de rico, não, tá? Então, pode ir pra festa. É amanhã mesmo? Ai, eu até esqueci. É, então, tá, deixo. Se for de graça, deixo. Já escureceu tudo. Eu preciso dormir pra amanhã. Ai, toda ansiedade, eu não vou conseguir nem dormir. Ai, meu Deus. Ai, tomara que minha amiga ajude. Sai, mosca. Ai, Cecília, eu ganhei. Não pode ser ela que ganhou. Não, ai, que verruga no nariz. Não é isso. Sou eu. Não. Agora eu vou dormir para amanhã o dia de desfile, então bora. Sonho que eu tive, meu Deus. Preciso ganhar nesse concurso. Ai. Eu teve uma noite muito boa. Agora é só eu se tocar e ir pro desfile. Lá, comida tá pronta. Arroz. Ai, meu Deus. Ai, eu preciso falar uma coisa com a minha filha, que eu consegui, não, acho que ela vai ficar feliz da vida. Ai, será? Ó, filha! Nossa, cadê essa menina? Ó, filha! Ai, mãe, acabei de acordar, mãe. Que foi? Ô, filha, vem lá, faz amor. Eu tenho uma super mega notícia. Que eu não. Ai, meu Deus, que foda, eu tenho que ir no salão. Ó, eu tô indo no salão hoje. E eu consegui pra você um salão também, pra você se arrumar, colocar roupa, porque. E é de graça.
É um milagre, né? É pra nós. É, eu tô indo lá no salão pra arrumar essa coisa de cabelo pra ficar mais vermelhado, bem mais arrumado, tá, filha? Fia, pode ir arrumando suas coisas, precisa no salão hoje. Porque tá, aproveitar que tá cedo, que eu falei pra você acordar cedo, e mais tarde vai ser de cima, então. Obrigada, moça. Eu gostei, ó. Ficou ótimo, lindo e maravilhoso. É porque eu vou pro desfile da minha filha, sabe? Aí eu vou ter que ir bonita, né? Porque, né? Que saída. Moça, você tem alguma roupa bonita pra mim? É sobre desfile, você tem? Eu queria... É porque eu vou em um desfile no campo de estilista, show. Aí eu preciso que de uma roupa bem, bem legal, porque... Essa aqui não serve. Quem é aquela garota ali? Oi, garota, quem é você? Eu? Sim. Pra que você quer saber quem eu sou? Sei lá, você tá aqui, o que você tá fazendo? Eu vou pro desfile, muito show. Eu também. Ah, por isso que você está aqui, né? Ontem eu fui no parque e conversei com uma menina igualzinha a você. Que legal, gente. Muito obrigada, moça. Eu acho que vai ser essa mesmo. Que bonito. Eu gostei muito desse short. Olha isso, muito bonito. Ai, meu Deus. Moça, mas e o cabelo? Tem que ser daquele outro salão? É porque esse cabelo aqui, olha, se soltar, ai, fica muito horrível. Tem uma hidratação? Tem, lógico que tem. A gente pode fazer hidratação do seu cabelo, sim. Ah, tá. Muito obrigada. Tô esperando. Olha, temos dois arcos que pode combinar com essa roupa. Ah, que legal. Até que pode servir. É, eu vou querer o azul. Tá bom, pode colocar. Ou eu... Não, você, né? Porque você já é moça. Ai, ficou tão lindo. Meu Deus, eu estou muito linda. Muito obrigada. Eu tô transformada. Muito obrigada, moça. Tô indo entrar fazer a minha inscrição logo. Oi, moça. É aqui que... É o desfile? Sim, é aqui. Você é a protagonista? É, que vai desfilar? Então pode esperar ali no camarim, tá bom? Não repare a bagunça daquilo tudo, porque é um monte de roupa, muitas atrizes se vestindo e experimentando, tá? Tá, obrigada, moça. Já estou indo. Meu Deus, que camarim legal. Meu Deus, aquele armário tá todo aberto, cheio de roupa. Meu Deus, olha que bagunça que tá. Ah, oi! Eu posso esperar aqui naquele banquinho onde todas as atrizes estão esperando? Ah, tá. Tá bom. Lá, lá, lá. Ah, oi! Ah, oi. Você está bonita. Onde você comprou essa blusa? É de leão, né? É, por quê? É tão linda e maravilhosa mesmo. E vê se para de perturbar, tá? Ah, e você? Quem é? É, que roupa bonita, colorida. Eu, hein, garota? Se toca, essa blusa é importada. E vê se não fala comigo, né? Porque... Ai, essa roupa, hein? Melhor que a minha. Como é que ela pode? Nossa, que roupa feia. Com certeza eu vou ganhar no concurso de desfile. Ah, minha roupa não está feia nada. Não acho que minha roupa de sorvete está feia. Ah, mesmo assim, prazer. Meu nome é Vitória. Oi, amiga! Oi, amiga, tudo bem? Tudo sim, é. Dá licença, calma aí. Agora sim, oi! Você já viu?
aquelas meninas lá com um arco branco e a outra sem arco, elas são muito grossas. Qual? Aquela ali, ó. É outra menina que chegou. Deve ser amiguinha dela. Ah. Eu, hein? Ela deve estar falando de mim. Mas aquela garota não se toca. Que horrível que ela está. Nossa, essa outra tá sem acessório na cabeça. A outra tá com um laço horrível azul que nem combina com a roupa. E a outra é tão criancinha com um arco de lápis. Ah, essas três são... Que eu vou ganhar esse desfile. E aquelas duas meninas? Nem há nenhuma chance de ganhar esse desfile. Aí aquelas meninas, e olha que chegou outra com um lacinho bem pequenininho. Ai, parece uma bebezinha. Olha lá, amiga. Aquela que estava na porta do desfile. Não, não. Na porta do camarim. Oi, meninas. Eu vim aqui só pra avisar que o desfile já vai começar. Então, se vocês terminarem de se arrumar, só eu vou contar só até três. E a primeira vai ser essa chamada. Eu acho que eu vou ser a primeira a chamar. Ou vai ser minha amiga. Ai, amiga, mas eu acho que vai ser aquelas duas que vão ser a primeira. Quer dizer, não importa quem for a primeira ou não, o que importa é quem vai ganhar. Não, mas quem ser feliz também, né? Claro que eu vou ser a primeira a chamar aí. Claro que isso importa. Claro que eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Claro, ninguém mais. Eu. Olha o meu look, muito lindo. Preparação. A primeira a ser a chamada é a Ana Clara. Eu sou a Ana Clara. Então, por favor, pode vir. Ai. Claro que eu vou ver aquela menina, né? Porque eu quero ver o mico que ela vai passar. Agora sou eu. Vou ter uma coisinha para minha amiga. Atenção, vamos! Audio Jungle. E a Ana Clara anda nas passarelas com short jeans e a camisa de lobo. Olha que lindeza! E parou! Todos aplaudam! Agora, vamos lá apresentando Vitória! Ai, a minha mãe tá ali. Ai, que legal! Ai, sou eu. Cuidado! Cabeça. Vou continuar. Eita, aconteceu um imprevisto. A Vitória caiu de repente, mas isso infelizmente está desclassificada. E agora, isso não importa mais. E agora vem a vez. Vamos lá. Luísa! E agora vem a Mariana! Ha! E agora sou eu. Palmas pra ela! E agora eu quero todas as candidatas aqui em fila, né? Porque eu quero falar quem foi a vencedora! Todas em fila? Legal. Foi quem ganhou foi a Ana Clara! E a vencedora foi Ana Clara! Ai, eu sabia. Você tem alguma coisa a dizer? Sim. Aí eu sabia que eu ia ganhar. Até porque eu sou a mais bonita. E eu também agradeço os pais, minhas mães, minha mãe, meu pai, meus pais e minhas mães. Tem alguma coisa a dizer? Basicamente, de novo? Sim.
O quê? Eu quero agradecer meu pai, minha mãe. Tinha no papel. Ai. Ai, ai. O que tá acontecendo? Alô? Sim. Quê? Ai, tua vencedora é essa. Tá. Infelizmente, aconteceu um imprevisto. Ela roubou o concurso, colocou o plástico para a Vitória cair. E, basicamente, a Vitória foi a única que as pessoas bateram mais palmas. Então, o imprevisto que ela não tinha ganhado é porque ela escorregou. E, nesse caso, foi o plástico que a Ana Clara colocou. Então, a vencedora é a Vitória! Ai, meu Deus, sou eu! Oi, mãe, eu ganhei! Parabéns, Vitória, você está de parabéns, tá? Tchau! Amiga, me desculpe por ter atacado o plástico pra você cair. Tá desculpado. Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra todos vocês e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Espera aí, galerinha. Esse vídeo não foi pra discriminar ninguém. E também é só pra divertir vocês. E pra vocês aprenderem não deixar alguma coisa para os outros cair. Isso é uma lição. Sempre fazer o mal não é bom. Então, tchau! Tchau! Se vocês querem outro vídeo, outro filme, uns episódios, uma novelinha, vocês têm que deixar bastante like. Então, tchau! Um beijão! Tudo bem? No vídeo de hoje vai ser eu mostrando meu material escolar. E como vocês estão vendo, estou com mais um vídeo aqui no canal. E olha, hoje eu tô avisando que eu vou mandar o nome. Eu vou pensar ainda, né? E se vocês falarem, tá faltando quatro coisas. Sim, porque tá faltando caderno de artes, borracha, apontador e tesoura. Então, antes de começar o vídeo, deixe seu like, não se esqueça de se inscrever, então bora lá pro vídeo. Então, primeiramente, eu vou mostrar a minha bolsinha. Daí produção. Essa bolsinha que vai ser minha, eu vou usar essa que é do ano passado, ó, porque ela antes ela tava suja meio que de tinta de caneta, mas olha, ela ficou perfeita. Nova em folha. Olha, não, é porque tá meio que escuro, que vocês não estão vendo, que tem essas coloridas aqui, porque eu que tô aqui na vida real, tá muito brilhoso, sério, não é mentira. Essa é minha bolsinha, tem duas partes. E lembrando que eu vou pro quinto ano, gente. E se vocês verem um caderno que é demais, é porque, sabe, pra não ficar comprando essas coisas. Então, comprei esse total de caderno, um caderno pra esse total de folhas, de matérias. Porque se acabar eu vou zoar as outras partes que sobraram, que não tinha outras partes. Enfim, vou mostrar minha agenda agora. Ela é de uma... Ele é uma unicórnio! Olha que lindo! Lembrando que meus cadernos são todos diferentes. Só um, que é quatro cadernos. Quatro cadernos, um, dois, três, quatro, entendeu? Quatro cadernos e sapinho. Mas com a minha foi... Tá, chega de enrolação. Essa é a minha agenda. Filhama unicórnio. Muito bonita. Olha os detalhes dela. Vou mostrar aqui pra vocês verem ela. Olha o que tá escrito. I chose to be unicorn. Yeah. E ela é normal. Rua. Próximo. Um lápis clássico da Tris. Tris, olha isso, gente. Como provas, calma aí. Tris. Lápis da... E o outro lápis da Tris que eu amei, ó.
É muito lindo. Tem que apontar aqui, né, gente? Olha, ele é muito lindo de cacto. Olha isso. Gente, tá muito claro. Calma. Tá, gente? Se vocês não acreditam, aqui, ó, a prova. Calma aí, cadê? Ah, tá aqui. Entendeu, né? Um corretivo. Maravilhoso. Olha aqui. Eu nunca ganhei um desses. Só que como eu vou pro quinto ano, quando eu não comprei meus materiais, eu não ia falar pra minha mãe, porque senão ela ia irritar, né? Sabe como é que é? As mães. Mas ela comprou sem eu pedir. Eu fiquei muito legal. Muito feliz. E olha que lindo. Olha isso. Eu amei isso. Então, pois é, né? É isso mesmo. Essas três canetas clássicas. Eu vou pro quinto ano, gente. Não é da Tris, tá? É da Paper Mate. Quilométrica. Entendeu? Ninguém quer ver essa marca, né? Muito chato. E essa cola da Pira. Minha régua. Esta é minha régua. Chinelada, chinelada. Pá, pá, pá. Sai, mosquito. Esse aqui. Eu não tirei do plástico ainda, porque eu não tenho necessidade. Não vou usar agora, sabe? Meus lápis de 24 cores. Eu amo esses lápis. Ai, pra que eu vou usar aqui daqueles 40, 30? Gente, olha isso. Eu já amei essas cores. As minhas cores preferidas, vocês sabem como é que é, né? Sabe como são as minhas cores preferidas? Já tá na cara. Já tá na cara que essas são as minhas três cores. Já tá na cara. Mas tem muita cor bonita aqui. Sinceramente. Agora chegou a parte do caderno branco. Chegou a parte do caderno, então vamos. Primeiro eu vou mostrar esse de 15 matérias. Gente, não reclama que eu sou exagerada, não, porque quinto ano precisa. Porque tem o planeta. Caderno de 20, pra quê, gente? É, eu falo pra quê, né? Porque eu não sei que ano elas estão, né? Prometida, metida, né? Pra você ter metido. Olha aqui, gente. 15 matérias. E olha, ela é assim, depois assim. Mas é um bichinho muito pesado. Eu já botei as... Aqui, ó. Português, matemática, ciência, geografia, educação física e inglês. Pronto. Agora chega a parte dos cadernos. Sapo. Webbit. Doidice. Tá, vamos lá. Ai, calma, gente. Eu vou deixar esse por último. Primeiro é esse. Olha que lindo, gente. Tô com raiva de vocês. Não deram um like. Pode dar like agora. Estou apaixonado por vocês, sabe? Vocês deixaram um like, se inscreveram no canal, né? Se inscreveu, né? Vocês não se inscreveram, pode se inscrever, tá? Pode se inscrever sim. Sim. Digo mil sim. Se vocês não se inscreverem, gente, vocês não vão receber mais nenhum. Entendeu? Olha. Muito lindo. Carope. Olha como é que é por dentro. Ah, parece de criancinha, gente. Gente, quantas vezes eu tenho que falar que não precisa ser de criancinha? Gente, eu posso ir pro primeiro ano do ensino médio que eu vou comprar um negócio da Barbie, gente. Da Barbie. Que importa é o caderno ou o tema, gente? O caderno, né? É o sapo, pronto, fim. Tem esse lindo e maravilhoso também. Quero também. Mesma coisa que o outro. Eu não tô mostrando. Tô mostrando rápido porque eu não tô com muita paciência. E esse, que é o meu preferido também. É que ele não é cortadinho assim. É. Quero pior que lindo. E por último, esse.
se... Olha que lindo, é o meu preferido. Não, gente, bota nos comentários. Fala se ele não é bonito. Olha isso, gente. Muito bonito. Muito bonito, muito bonito. Agora... já volto com você. E aí, vocês viram? Então, galera, esse foi o vídeo. Então, tchau. Galerinha do YouTube, no vídeo de hoje tá muito legal. No vídeo vai aparecer algumas fotos aí minha com a mesma roupa aí em vários lugares, não é mesmo? E antes de começar o vídeo, deixa seu like, esqueça de se inscrever e ativar o sininho das notificações. E a meta de likes é 10 mil likes. Vocês vão colocar nos comentários qual que ficou mais legal, qual é que vocês mais gostaram. E ó, pra deixar like mesmo, hein, porque senão não vai mais ter vídeo. Porque ó... eu me esforço muito pra ter bastante vídeo pra vocês se divertirem. Então, fiquem ligados! Olá, galerinha do YouTube! No vídeo de hoje eu estou com mais um vídeo. E olha, eu tô com a mesma roupa porque minha mãe já limpou, já lavou, tá? Em outro dia, tá? Não se preocupe com a minha mãe. Ah, tô chega de enrolação. Deixa o like, esquece de se inscrever. A meta de likes é... 20 mil likes, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações pra não perder nenhuma notícia, né? E vai ser, mostrando as minhas fotos parte 2! Então, bora lá pro vídeo e bota nos comentários, né, qual que vocês mais gostaram, óbvio, né? E vamos lá! Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, um beijão! E até o próximo vídeo. Tchau! Olá, galerinha do YouTube. No vídeo de hoje vai ser Pique-Esconde. E galerinha, bora lá. E a meta de lá que é 5 mil likes. Então, deixa o like pra se inscrever. Opa. Não deram like? Então vai lá. E deixa o like. Estar aqui embaixo. Chuvinha de likes. Finge que o seu dedinho... é mágico, você vai, pim, aperta no like. Então, vamos lá começar. Lembrando que a gente vai jogar Jokenpô. Pra ver quem começa, quem conta. E a gente vai contar até 20, porque é 10, 20, entendeu? Vamos lá. Vai, bota aqui. Jokenpô, Jokenpô. Gente, eu ganhei, então ela vai começar. Então, bora lá. Não, é você que escolhe, né? É, eu que escolho, então ela vai contar. Então, bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Galerinha, ela acabou de... acabou eu! Agora, galerinha, agora ela quase me achou, vocês acreditam? A força tá bagunçada aqui, gente. Ela tá muito cortada pra cá. Gente, vai ser minha vitória? Meu Deus, galerinha, galera, eu achei. Então agora eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
like nesse vídeo, se inscreva no canal pra, não, pra ficar bem ligado nas notificações e em outros vídeos novos. Então, bora lá? Pobre acordando. Ô, minha filha! Ô, minha filha! Acorda, acorda! Não! Acorda! Tô... Minha filha, acorda! Eu tô de fome! Acorda! Minha filha! Eu vou te bater! Mãe. Rico acordando. Filha, tá na hora de acordar. Ah, tá muito tarde agora, você dormiu muito cedo. Não sei se você tá dormindo assim, né? Mas agora você precisa, porque... Olha, não dorme tarde, porque senão você vai ficar com olho, bom? Pobre se arrumando pro carnaval. Jesus, eu preciso viver. Ai, não sou sulha não, gente. Eu sou pobre mesmo. Eu tô cheia de... Ó, zin, zin. Eu preciso de um espelho pra me ver, gente. Presta não. Eu preciso ganhar esse carnaval. É um concurso. Meu Deus, eu vou sair. Rico se arrumando para o carnaval. Ai, como eu estou muito bonita. Mas agora eu vou botar... Meu arquinho de gira-giração. Vamos lá para ver se ele vai cobrir em mim. Ai, nossa, ficou ótimo. Mãe, eu vou já ir pro carnaval. Tá bom, filha, pode ir. Tchau. Pobre na festa de carnaval. Rico na festa de carnaval. Em casa, meu carro está ali. Oi, minha filha, tu ganhou? Não, infelizmente. Ô, minha filha, tu ganhou? Não, mãe, e me desculpe pelos transtornos aqui que passa uma mulher, minha, sabe? Minha filha, nem você... chique, foi pra festa do carnaval e chegou em casa toda desarrumada, minha, já eu chego minha toda filha, cala a boca, mãe! Filha, você vai apanhar porque você não ganhou esse carnaval! Rico chegando em casa. Ai, eu vou... Ai, minha mãe tá lá, eu vou ir lá. Filha, ai, mamãe tá aqui, você ganhou? Sim! Aê, que legal! Eu sou a giração! E aí, vocês gostaram desse vídeo? Deixe seu like! Então, tchau, tchau, até o próximo vídeo! Tchau!